Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer a manutenção aqui das minhas buganvilhas, porque já tá na época de floração, né? Porque elas florescem no outono e tem o pico de floração no inverno. Então, eu vou fazer a manutenção delas porque eu fiz uma adubação mês passado e encheu desses matinhos aqui, ó. Tá? Eu não gosto desses matinhos porque eu acho que eles sugam muito os nutrientes da planta. E tem uns matinhos, tipo esse aqui, ó, que cresce bastante. E também umas cebolas assim que cresce e elas enraizam muito lá para baixo. Então eu costumo retirar todos esses matinhos daqui e completar com terra ou humus de minhoca, tá? E aí eu também já aproveito para observar, para ver se tem cochonilha, porque as minhas buganvílias aqui, ó, elas têm esse problema da cochonilha, né? Tem gente que tem problema de lagarta, mas no meu caso não, viu, gente? É cochonilha, olha aqui, ó. Ó, aqui é cochonilha. Você tá dando para ver aí, olha. Então, eu também vou tirar essas cochonilhas aqui com água e detergente. Então, eu já aproveito para fazer a manutenção. Essa outra aqui também tá cheia de matinhos aqui, ó, que eu vou tirar tudo, todos esses matinhos aqui, ó. E essa amarela também, ó. Ela tá começando a florescer. Então, vou tirar todos esses matinhos aqui, ó. Olha, pessoal, as borboletas são as polinizadoras da buguenvília. Olha aí, ó. Tá vendo que lindo? Por isso que a gente não pode usar inseticida de pernilongo. A gente não pode usar porque a gente acaba matando as borboletas. Tem uns matinhos aqui que é difícil tirar, sabe? Eles enraizam lá para baixo. Olha só. Gente, a borboletinha tá se esbaldando aqui nas minhas flores, viu? Cadê ela? Sumiu. Ah, ela voltou, olha aí, ó. Olha aqui, gente. Foi isso aqui que eu juntei de matinho aqui das buganvílias. Olha aí, ó. Ó, eu tirei também os matinhos da minha primavera amarela. Limpei o máximo que eu pude dessa daqui também, olha aí, ó. Que tem uns enraizados aí que eu não consigo tirar. E dessa daqui eu também tirei bastante, olha. Então, o saldo é esse aqui, ó. Agora eu vou completar com terra aqui. A terra que eu uso é essa daqui, olha. É uma terra vegetal com humus. Estão vendo aí? Então eu vou completar essa retirada aqui do matinho todo com terra vegetal. Olha aí. Eu vou espalhar aqui, ó. Eu vou fazer isso nas três buganvílias. Ó. Cobrir os espaços aqui, os buracos que ficaram. Aqui tem muito barulho de carro, porque aqui é quase que uma avenida. Ó, aqui folha seca cheia de cochonilha. Vou fazer isso nas três. Ó, essa daqui. Também, ó, ficou um vão aqui, vou completar com terra. Então, olha, já terminei aqui, eu completei com terra vegetal. Olha, todas as três estão, olha aqui, ó. Tá vendo, ó? Ficou bem bonito aqui na terra vegetal. Essa terceira aqui também, olha. Tá? Então, gente, essa é a manutenção que eu faço, tá? É uma manutenção de rotina, tá? Eu não fiz
Não faço essa manutenção só para mostrar no vídeo, não. Eu costumo fazer isso. Eu também varri todo o piso aqui também, porque é importante a gente deixar tudo limpinho para as plantas terem saúde. Tá bom? E assim a gente começa a época da floração das buganvilles. Precisando, conforme a gente vai adubando, tem que ir fazendo a manutenção. No caso aqui, eu faço para retirar esses matinhos aí que eu acho muito inconvenientes. Tá bom, gente? Então foi esse o vídeo. Eu agradeço a atenção de todos e até a próxima.